JKS Production. Posição do guarda fechada. Olha, tá escalando as pernas, Fabinho. Do atleta da Five Elements. Abre o cotovelo para não deixar subir a perna. Trabalha para a escalada. Agora vamos subir com ele. Para um ataque de chave do braço. Bora, subiu, tirou do chão. Era para ter tirado do chão, Fabinho. Tirei do chão. Não deixa ele posturar, não deixa ele subir as pernas dele, não. Já tu perdeu o ponto 1, Fábio. Tá vendo? Tá escalando as pernas dele. Deixa não. Levanta a postura. Dominar o braço dele pra gente subir, Fabinho. Tá só escalando as pernas, tô te falando, boy. Bota o pé debaixo da axila dele, Fabinho! Tens a mão de vaca, pode esticar para o braço. Pode esticar para cima. Fabinho, põe o pé na axila dele! Põe o pé na axila dele, Fabinho! Põe o pé na axila dele! Põe o teu pé esquerdo na axila dele! Empurra! Põe o teu pé na axila! Isso! Agora vamos sentando! Volta do triângulo e puxa a cabeça! Luta começa em pé, o atleta tinha a posição encaixada, mas estavam a sair da área de combate. Vai voltar em pé, 2 pontos para o atleta da Five Elements. Acredita, boy. Puxa tu primeiro. Boa, Fabinho. Já levantou ele, bora. Igual, Tomás, igual. Primeiro é você, bora. Solta o freio. Vai na tua. Vamos. Solta. Senta, boa. Levou a vantagem, não há nada não. Pensa agora é bora, tá em casa agora, boy. Vai esquerdo pro chão. Mata a Anca, Tomás. Bora, Fabinho. Há aula de terça-feira aí. Eu sou ao peso. Mais peso em cima da cabeça dele. Tomás. Puxar a perna dele, não é empurrar, é puxar e empurrar. Mais, outra vez. Puxa e empurra com os teus joelhos. Cuidado, resultado. Tá vendo? Com essa mão tu pega nessa lapela do lado de cá. Você lembra aquela do chucão? Com a outra mão você vai pegar a lapela e você vai para as costas dele. Abre a lapela dele, que você vai puxar ele, você ainda vai para as costas dele. Vamos, campeão. 3 minutos, Fabinho. Eu vou lá. Mata ele! Bora!
3 pontos. Passagem de guarda para o atleta Thomas, onde vai na frente por 5 pontos e 3 vantagens. Dá cambalhota, boy. Não fica parado de gatas, não, Fabinho. Não pode ficar parado de gatas, cara. Isso. Vai jogando teu corpo pra cima da cabeça dele. Vai jogando teu corpo pra cima da cabeça dele. E ao mesmo tempo girando. Fabinho, vai jogando o corpo pra cima da cabeça dele pra pesar. Muito técnico o atleta da... Mete a chave agora aí. Elementos. Faz tu o triângulo, tu aperta. Isso. Se ele fizer de novo, tu fecha. Se ele fechar o triângulo, você dá a chave de peneira. Onde ganha. Fica ligado, pega nas costas. Joga o peso pra cima da cabeça dele. Ele vai fechar e você fecha junto e dá a chave nele. Joga o peso pra cima da cabeça dele. Joga o peso, vai jogando. Vai jogando e vai girando, Fabinho. Vai jogando e vai girando. O atleta vai se ajeitando com o estrangulamento. O atleta vai jogando o peso. Cruza, cruza as pernas, cruza as pernas. Agora tem o peso, Fabinho. 1:30, Fabinho. Estrangulamento encaixado. Cruza agora as pernas. Bora! Cruza as pernas, irmão. 1 minuto. Olha, vai indo, irmão. Olha, dessa mão não vai. Bora, bora, gira, bora, gira, bora, agora, bora, gira agora, gira agora! Gira, gira, gira! Puxa com as duas, mexe as duas! Gira agora, Fabinho! As duas, as duas, as duas! Gira agora, boy! Não dá, já não sai, já não sai! Gira esse cotovelo! Gira agora, boy, gira, bora! Bora, gira, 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 bora! Fabinho, presta atenção, 40 segundos, é tudo ou nada! Atleta Fabinho, um atleta muito forte! Não aceita a posição! Bora, pressão, Fabinho. Vai ficar amarrando a luta aí agora, Fabinho. Dá uma barrigada. Triângulo, triângulo. Boa! Raspagem. Mata esse braço e vai no triângulo. Mata essa mão e vai no triângulo. Para o atleta Thomas. Vai para o atleta Tomás Pernambuco, o pai de elementos de ponto.